E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Anderson. Galera, eu tô com um vídeo aqui para falar para vocês sobre o Facebook que recebeu uma atualização aí e mudou o meu design. Aí, tá certo? Eu não sei se o de vocês mudaram, tá, pessoal? Eu vou mostrar para vocês a versão do Facebook também que eu tô utilizando, tá? Tô usando a versão 236.0.0.17.117. Essa é a versão do meu Facebook que eu estou utilizando aqui no meu dispositivo. E o seguinte, pessoal, ele está com esse novo visual, como você pode ver agora tem o nome aqui Facebook aqui em cima, né, pessoal? E obviamente mudou um pouquinho o layout aí do design, né? Ficou bem mais light aí, né? Ficou mais branco, né, pessoal? Eu particularmente gostei desse novo design. Basicamente também quem tem uma realidade pura também fica bem bonito essa nova interface do Facebook, tá, pessoal? As barras de notificação, tá pessoal? O perfil, né? Basicamente mudou mais em cima aqui, como vocês podem observar, né? O Facebook ele tá sempre mudando aí, né, pessoal? Ele creio que ele botou essa nova atualização aí para ficar combinando com o Message, né? Para quem não sabe, o Message ele tá desse jeito assim, com material design também, likezinho aí, tá pessoal? Então, basicamente esse foi o vídeo, tá pessoal? Bem informativo para vocês. Se o seu Facebook recebeu essa atualização, deixa aqui nos comentários para a gente poder ficar sabendo aí, tá certo? Se não recebeu, eu vou estar tentando procurar um APK do Facebook aí para estar deixando aqui na descrição. Mas creio que não vai estar funcionando, pessoal, porque eu tava mexendo aqui naturalmente, tava com o Facebook com a versão antiga e de repente quando eu entrei no Facebook já tava com essa versão nova aí, tá? Então deixa aqui nos comentários se o seu mudou, tá, pessoal? Esse Facebook ficou com esse novo layout. Vai estar ajudando bastante aí, tá certo? Esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com todos os amigos, tá certo? E é isso aí, galera. Um grande abraço, valeu!